professor. Graças a Deus terminou. Terminamos. Fizemos um mundo de coisa no caminhão. Tá aqui o Ney e o Fio, dois amigos nossos. E, gente, não tem como correr. A gente só vem aqui com vocês e vamos continuar vindo. É, nosso caminhão ficou do jeitinho que a gente queria. É, na verdade, nós queríamos fazer mais. É que nós estamos sem tempo agora. Aí, mas quando a gente arruma tempo, aí nós volta. E agradecer demais vocês, viu? Nós estamos aqui já faz uns dias. Sei, deixa eu pôr minha cuia aqui, já que eu vou mostrar esse presentinho que vocês deram. Vocês dois. O que fizeram por nós, Lindó? Graças a Deus, onde a gente vai, nós somos bem recebidos. O Ney, o filho, trata a gente como se fosse da família. O filho levou nós para almoçar na casa dele do menino. O Ney queria levar nós para pescar em alto mar. O Ney banho em pão por causa de água. Ele quer levar em alto mar. Você tá doido, rapaz? E o graças a Deus a gente conquistou isso, né, Lindoque? E não é só com a gente. Quem que tiver que mexer em caminhão, ou nem que vinha aqui só para tomar um café, para você conhecer os meninos, vem, gente, vem que vai ser bem recebido. Aqui tem café no bolo e pó no saco. Agora eu quero mostrar um frente pra vocês. Ó, gente, de coração mesmo, viu? Muito obrigado. Pesadão, mas vou mostrar pra vocês o jeito que ficou o caminhão. Pra vocês verem. Aguarde e confie. Fih, muito obrigado. Pesadão, vocês têm que vir aqui. Vocês têm que vir aqui pro projeto de volta. Porque a gente falando, não é igual, sabe? Vocês têm que tirar a prova. Dá uma olhada a cuia que o pai do Ney deu pra mim, o senhor Valdir. Gente, boa demais. Fartou tirar eu pra dançar ali no banheirão. Olha isso aqui, gente. Dá pra ver, Lindó? Mas você acha que eu vou tomar chimarrão nessa cuia? Por nada. Isso aqui vai ficar lá na estante de recordação. Isso aqui, ó. Isso aqui tá proibido pôr erva aqui dentro. Viu? Muito obrigado, minha mãe foi mais linda do mundo. Gente, eu sou católico, né? Cada um sabe o que faz, né? O que é. É, eu sou católico, minha família é católica, a gente devota Nossa Senhora Aparecida. E ele falou quem fez essa cuia, não? Não, não falou. É minha mãe que faz. A sua mãe, misericórdia, olha que benção, gente. Minha mãe que faz. Viu, mas tem que deixar faz. Um torno dessa aqui aí pendurado aí pro povo aí. Ela que faz. Nossa, a coisa mais linda do mundo, gente, olha pra você ver. Independente de religião, gente, o importante é ter Deus no coração. Ter Deus no coração, tudo dá certo. Põe Deus na frente que tudo na vida você conquista. Graças a Deus, eu não sou perfeito, eu tenho certeza que o Ney não é, o Fim não é, mas a gente tenta fazer o mais certo possível. E eu acho que é a única saída, é assim que a gente vai conquistando as coisas, andando devagarzinho, tropeça aqui, levanta ali e vamos indo. Deus sempre abençoa nós. Nós vamos conseguir. Vamos vencer, Lindona. Tá escrito. Deus abençoe, viu? Tá de bobeira? Tá passando aqui na região de Curitiba? Vem aqui, Mariar, porque é Colombo aqui, né? Na chegada de Curitiba. Na chegada de Curitiba aqui. Dá um cheguinho aqui, gente. Vocês vão endoidar aqui. Que aqui é a mesma coisa que o shopping do motorista. Aqui tem café no meio. Vocês querem falar alguma coisa? Só eu que falo, parece o Faustão. Eu não deixo ninguém falar. Ô louco, meu! Vai, você quer falar? Fala aí. Olha só, queria agradecer também vocês aí, pela paciência, né? Imagina. É um serviço que é tipo artesanal, não é um serviço de chegar a fazer correndo. Tem que ser tudo, tem detalhes, né? E se tiver alguma reclamação, vocês liguem pra nós e você vier pra cá, nós ajeitamos. Não, e outra, nós sempre tá passando. E graças a Deus, se Deus quiser, e graças a Deus também, vai pra Melão lá de Mossoró, sempre pra Curitiba aqui, né? Nós sempre tá aqui, se não tiver nada pra fazer no caminhão, nós vem só pra dar um abraço. Você acha que não? Tá chique, né? Não, tranquilo. Mas não tem o que falar, vocês vão ver, graças a Deus, ficou caminhão. E o senhor, vai falar o quê? Agradecer, né? Parceria, tamo junto, sempre ajudando o que for. Precisando de alguma coisa, pode entrar em contato conosco aí. Beleza? Chico Piazada, Deus abençoe vocês tudo, viu? Câmbia! Piazada, fala comigo. Ficou pronto o caminhão, interna ficou pronta. É, ontem uma correria lá saindo da Mariar, saindo da Mariar ontem, que hora que era, linda? 6 horas, eu acho. É, você que chegamos em casa 2 horas da manhã, e porque tinha que vir fazer a vistoria hoje, e graças a Deus está feita a vistoria. Documento daqui uma semana já está na mão, Deus quiser. Pau no gato, né, lindona? Tem que trabalhar, gente, não tem como correr, não. Mostrar pra vocês o jeito que ficou agora, eu explicando pra vocês, mostrando, né, o que foi feito no caminhão e mostrar interno pra vocês. Espero que vocês gostem. Nossa, as coisas tá tudo em cima ainda. Tinha as proteção lateral, eu tirei, né, porque acabei de fazer a vistoria do caminhão. Mas vamos lá.
Foguinho. Tá aqui onde eu falei que a gente sempre coloca. Ia colocar as lentes vermelhas, mas não dou conta. Aí acabou que nós colocamos a amarela de novo. Aí colocamos três desse lado aqui. Antena. Colocamos rádio também. Vou mostrar para vocês ali o jeito que foi instalado o rádio. Colocamos isso filme. Aí colocamos isso filme na frente também. Tá aqui o Félix. Sempre tá com a gente. Ó, o pôr do sol bonito lá no fundo. Nossa corujinha. Aí aqui, piazada. O caminhão tá meio sujão, gente. Nossa, viemos, não deu pra limpar ainda o caminhão. Aí mais três desse lado aqui, amarelinha também. A capa de bateria. A outra tava esgalepada, né? Tô precisando dar um jeito de pintar essa corrente e fazer alguma coisa, né? O tanque eu já expliquei, piazada, mas vamos de novo. Tanque, tiramos a ar lá da banda de lá. Puxamos aquele tanque pra frente, ficou rente com esse aqui. A ar lá coloquei embaixo aqui, por causa da bendita boia, né? Aí fica mais dificinho do povo fuçar, né? Carroceria Orlando Bock, não tem o que falar, né, gente? Meu Deus do céu. Que carroceria, hein? Vocês estão de parabéns, viu? Orlando Bock é show. Alturinha ficou essa aí. Espaçamento de eixo. Colocamos adesivo refletivo aqui. Hey ho, let's go! Vamos que vamos. Lameiro. Acabamos, colocamos lameiro. A Mariar tá vendendo lameiro agora também. É a borracha Valadares, viu? É lameirão top. Os foguinhos meu, que nem eu falei pra vocês, eu sempre pinto de preto ali, né? Aqui, piazada, vou ter que pintar depois. Foi tirado o suporte da placa, né? Da lanterna. Aí colocamos essas lanternas aqui. Ah, nós gostamos, viu? Yazara, quem não segue, segue lá. Vai vir muita novidade aí. Daqui uma semana já vamos estar acelerando lá pro Nordestão, hein? Se Deus quiser vai vir coisa boa. Aí, ó, os quatro foguinhos atrás também. Amarelinho. Abandonamos o vermelho. Vamos indo. Uma frasinha só para não perder o costume. Nossa placa. Acabamos de colocar uma placa de novo. Guarda lá na Teresina fez tirar a placa. E fez tirar esses foguinhos. Colocamos de novo. Colocamos o LED aqui embaixo, aqui, né? Pra iluminar ela e iluminar a placa. As igrejinhas, fica bonito, né? Não troca as igrejinhas. Geladeira. E a caixa cozinha. Aqui, quem sabe, né? Mas tem gente que não sabe, né? Ali fica tudo onde guarda os compartimentos aqui pra guardar arroz, feijão, as coisas erradas, né? Tudo aqui, ó. Só abrir aqui. Aí tem tudo as gavetas, né? Olha lá. Tudo que gaveta. Geladeira nossa aqui. Geladeira de 75 litros. Que piazada, né? Vamos trocar aqui. Coloquei essa borracha aqui. Só pra quê? Pra não ir pegando água aqui. Esse tanque foi puxado pra frente, né? Os meninos do paralelo são outro nível. Guilherme, ó, pro senhor, pra sua piazada aí. Vocês são outro nível. É, colocamos a cinta também, trocamos a cinta, colocamos cinta de inox também. Só que a borracha preta. Chique piazada. Arrô, ó o adesivão. Aí eu esquecendo o adesivão. Mariar Acessor é show, papai, como diz o outro. Piazada, o nosso caminhão é essa pegada aí. Perguntaram se a gente baixa a frente do caminhão, a gente não baixa. A gente não mexe com o dianteiro. No Constellation 330, baixei a frente, arrependi no fundo da alma. A gente entra muito em roça, sabe? E pra nós não funciona. Escapamento direto, outra coisa. Também não vamos pôr. Nada conta, pesado. Nada conta quem gosta, mas pra mim já não serve mais, entendeu? Mostrar a interna pra vocês. Câmbia! Espero que vocês gostem. Começando com a porta aqui, ó. E no couro também.
Aqui, piazada, olha que capricho do fino, do lado da Mariar. Piazada, tudinho no couro. Olha que tapetinho mais bonito do mundo. Visigate Express. Deus seja louvado, pai. E eu continuo com as unhas desse jeito, gente. Ó, tudo no couro, gente. Olha pra vocês verem. Que bonito. Gostamos demais da conta. Vou mostrar pra vocês rapidinho, o jeito que ficou nosso rádio amador aqui. Nosso rádio ficou em cima aqui, ó. Nosso PX. Só que nós colocamos ele pra sair aqui embaixo. Positivo? Liga em cima. E modula embaixo, como diz o outro. Chique pesada. Essa corujinha ali. Tem que pagar a corujinha. Ah, a corujinha eu coloquei essa. Como chama aqui? Esse botãozinho aqui, ó. Ele é do Mercedes. Quando eu deixo tudo pra cima aqui, ela fica acesa, ó lá. Quando eu coloco no meio, apaga tudo. Quando eu ponho pra baixo, liga ela, liga os foguinhos e liga os milha, clareando o para-barro. Ah, falar nisso, eu coloquei 3 LEDs no para-barro. Vou lá mostrar pra vocês já também, tá bom? Paralelo 27. Ei, Guilherme, hein? O senhor é outro nível. Piazada, aí ficou assim, ó. Olha que coisa mais linda do mundo. Tudinho no couro, gente. Olha os detalhes, olha as costuras. Fizemos tudo nessa cor dourada aqui, as costuras. Olha só, gente. Olha o maleiro. Nossa vida. Ah, nós gostamos demais, viu, gente? Olha os detalhes. Olha o teto. Aí vocês viram? Tinha interclima, tinha o teto solar, tiramos, colocamos interclima. Aí, ó, tudo no couro, ó. Esse couro, a cor dele é parece marrom, né? Mas é, chama café. No capricho. Meu pai amado. Ficou, tivemos que sair, gente. Tivemos que sair da Mariar, correr pra cá fazer a vistoria. Ainda faltou o painel. O painel nós vamos fazer também no café também. A cama. Muita gente perguntando, né? Vai perguntar, quer dizer, por que que não fizeram a cama gaúcha? No outro caminhão, no Constelê, a gente tinha cama gaúcha. A gente não queria perder o banco do passageiro, é muito confortável aquele banco. E como a gente sempre trabalha junto, optamos por não tirar aquele banco dali. Aí, olha, gente, olha que banco mais lindo do mundo. Olha isso aqui. Ai, gente, gostamos demais, viu? Gostamos demais da conta. Olha os detalhes, meu pai amado. Maria, vocês estão bem, viu? Estão bem tapiceiro aí, viu? Só para avisar vocês. Vou mostrar para vocês como que a gente faz para dormir, piazada. Com duas camas. As duas forradas no couro também. Mas eu vou mostrar para vocês como que a gente vai fazer. Para não perder aquele banco lá. E também, claro, se a gente tivesse feito a cama gaúcha, ia ter que rebaixar ela, certo? Tirar aquele banco. Ia perder esse maleiro aqui. Esse maleiro é grande pra caramba. Nosso, no caso, não tem geladeira. Tem lá pro lado de fora, né? E a gente não quis perder esse maleiro. Aí fizemos assim. Vamos mostrar pra vocês agora o jeito que nós vamos dormir. Quando der, né? Mas olha, gente. Cortina. Vocês viram que tem a cortina que envolve toda a cabine. E a cortina central. Por que central? Quiser dar uma cochilada no meio do dia, um tocando, o outro vai ali, fecha a cortina, acabou. Deita no escurinho. Piazado, nós gostamos demais, viu? Vou mostrar pra vocês como que nós faz pra dormir aqui assim, tá bom? Já até testamos. E ficou bom demais da conta. Vou mostrar pra vocês. Piazada, e ficou assim. Aí no caos, que nem eu disse, fizemos duas camas. Essa aqui é a cama original Scania. Não, a gente não queria perder ela por nada também. Pensa numa cama confortável. Aí, ó. A única coisa que ele fez, forrou no couro. Essas costuras aí, eu tô admirado até agora. Aí, essa daqui, a gente coloca em cima durante o dia, certo? De noite para dormir, quando der tempo, né, lindona? Quando der tempo, o que a gente faz? Tira daqui e coloca ali. Mas aqui, ó, ela fica certinho em cima do túnel. Certinho em cima do túnel ali. Pega os dois bancos do caminhão.
Pode vocês verem. Dorme tranquilo, já até testamos, né, lindona? É testo, ai, gente. Olha pra você ver que cozida. Isso é puro verme isso aí, viu? Gente, ficou uma beleza. Não perdemos a cama original do caminhão e bolamos essa ideia aqui. Pra gente tá bom, né, lindona? Gostamos, né? Tá bom. Aqui, ó, pra vocês verem, gente, como é fácil. Depois, ó, vamos pôr ali em cima, lindo, pra eles verem rapidinho o jeito que faz. Ergue aqui, ó. Ergueu ali. Colocou lá. Acabou o problema. Aí, ó. Olha o jeito que ficou. Ali, o banco continua original, Scania. Esse banco aqui é top. Dá pra... Dá uma dó, né, lindo, tirar esse banco, né? Piazada, não quiser mexer no banco. Fora que aqui também, né? Peraí, deixa eu ver se não tem bagunça aqui. Claro que tem. Tem umas baguncinhas. Olha o tamanho do maleiro, gente. A gente não queria perder esse maleiro, sabe? Cabe muita coisa errada ali. Muito grande. Pra colocar a cama gaúcha, ia ter que rebaixar o banco. E ficou desse tipo, piazada. Espero que vocês tenham gostado. Tá aí os detalhes. Vamos deixar os retratos aí pra vocês verem. Mais serviço do fio. Lá do fino, lá da Mariar. E vamos deixar o Instagram do menino aí também. Que é top. Tá aprovado, linda? Muito. Café no bule? Isso aí, piazada. Expliquei pra eles da cortina. Isso aí, polido com os meninos lá da Paralelo deu. Ei, ho, let's go! Aí, 3. Ah, oh, não acredito. Nossa, perdi a capinha de... Tem a capinha aqui, né? Ah, sorte que eu tenho uns 4 guardados em casa. Depois preciso pôr a capinha. Ah, só por Deus, né? Amendar vazio, isso aí, pula muito, né? Mas depois eu tenho outra capinha disso aqui, eu colo com... Como chama aquele trem lá? Silicone. Ó, tudo pretinho. Chique piazada. Rapaz, preciso pegar o jeito de filmar. Toda hora eu fico perdendo o foco do negócio aqui. Desse tipo. Chique piazada, é isso aí. Ficou assim? A gente espera, né, lindo? Espero que vocês tenham gostado do mesmo tanto que nós gostamos. A gente gostou muito, né? Gostamos demais da conta. Algumas coisinhas pra fazer, que nem nós falamos. É, mas tivemos que vir correndo embora, porque tinha a vistoria marcada aqui pra hoje. Mas a gente sempre tá em Curitiba. A gente sempre carrega do Nordeste pra Curitiba. É, tem a documentação pra fazer pra começar a trabalhar logo. Porque 3 meses em casa, nossa, já tá dando calo nas costas já. O caminhão tem que estar rodando, gente. Não tem pão correr, não. E, mas sempre que nós tá passando em Curitiba, daí nós vamos dar uma pulinha na Mariar lá, vamos terminando uns pouquinho. Agora é só detalhe, gente, uma coisinha ou outra ali. E tá do tipo do modelo, do jeito que nós queríamos, né, lindona? Piazada, é isso aí. Gostou? Compartilha o vídeo. Deixa o like pra nós se gostou do vídeo. E se inscreve no canalzão, muita novidade vindo. Se Deus quiser, semana que vem. Acho que semana que vem já, né, Se Deus quiser. Semana que vem nós já vamos carregar o caminhão e vamos. Desinvestar o mundo afora, que é o melhor que tá tendo. Tomara que seja uma Belenzinha. É. A mulher, o lugar que ela mais gosta de andar no mundo, tá do Belém Brasília. Olha, eu achei que eu gostava do Belém, mas ela gosta mais. Chique. É, quem não conhece o Belém tem que conhecer. O problema é que eu acho que nunca mais vai querer deixar de ir pra lá. Câmbio! Deus abençoe vocês tudo, pesado. Paz! You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. You asked me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, as we'll fall now. Let's take it slow, where you go, I
too. And if you hit